Hoje, 1º de outubro de 2021. Um alô a todos os cearenses, a todos os produtores de banana. Recebemos a triste notícia essa semana, pois além da queda do coice, os nossos produtores que tiram banana, exemplo, está aqui em 1 milheiro de banana, 2 milheiros, os nossos produtores agora têm que se deslocar todos os dias, 3, 4, até 5 vezes, porque vende a 3, 4 produtores e várias vezes por semana aí na Dagre para tirar uma guia, a mesma coisa que pagamos de GTA. Senhor governador, imploramos, por amor de Deus, venha ver a realidade do nosso povo. Perde a banana com a ventania, adubo está lá em cima, energia nem se fala, e o senhor ainda criar um encargo desse, é um assalto de caneta. Não faça isso, senhor governador. Os nossos produtores não suportam mais. Se o senhor não ajudou a nenhum produtor, não faça isso. Pelo menos se não ajuda e não atrapalhe, vamos juntar todos os produtores de banana do Ceará inteiro e dar um não redondo. Não podemos aceitar mais um imposto desse. Eu queria conclamar nesse momento a todo produtor, a cada cearense que tem coração e uma só corrente, não vamos aceitar uma barbárie dessa. Não tem condições de um pequeno produtor todo dia se deslocar 3, 4 vezes na Dagres, além de tirar essa guia, vai perder o seu tempo em frente à fila e pagar mais um imposto. Chega, governador! Ninguém aguenta mais!